Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de TopCraft. E bom, sinceramente eu vou começar o vídeo de hoje um pouco diferente. Eu tô aqui com a luneta que o Jazz me deu e, mano, vamos dar uma olhada aqui nesse mapa, porque o TopCraft vem mudando muito ao longo dos dias. Exemplo, ó, se você olhar ali, do nada apareceu uma ilha, tipo, do nada mesmo, porque se você olhar aqui as bordas, dá pra ver que não é normal, então é uma ilha artificial, tem uma ilha do nada. Tem um buraco, tem um portal ultra nada a ver ali, tem uma casa com uma luneta e telhado de cobre, tem um desafio, ó, apareceu uma ponte, um templo maia, esse ainda não tinha visto, tem que olhar depois. E de ontem pra hoje apareceu até um alvo ali, tipo, tem um alvo entre a Ilha Irmandade e a base do Danrik, mano. Tipo, eu só não entendo. Sem falar da própria Ilha da Irmandade aqui, que tá bem bonita, por sinal. Bom, temos um problema. De acordo com a minha aliança com o nosso amigo Jazz Ghost, eu preciso colocar Netherracks perto da base do Apu para ser contra a paleta de cores. E por algum motivo que eu não entendo, as Netherracks sumiu. Vamos colocar mais. Tá, eu achei um pouco de Netherrack aqui. Vamos colocar lá. E ó, ele tirou aqui, até aqui de dentro. E ele tirou as da... Ué, mas da cama ele botou dirt, né? E o bagulho foi triste. Vamos voltar pra cá e vamos trocar essas três madeiras aqui também. Vamos deixar uma coisa um pouquinho mais aparente pra ele falar, a Netherrack tá invadindo. E vamos colocar aqui, obviamente, os blocos que a gente pegou, né? Será que ele tem algum cogumelo do Nether? Porque se ele tiver, eu vou colocar aqui. Pronto, agora sim. Então, nossa tarefa diária como esquadrão da Netherrack está cumprida. Tomara que o Apu note, vai ser legal. É sério, tipo, eu tô muito ansioso pra saber qual é a reação dele quando ele vê essa Netherrack. Tipo, deve ser muito engraçado. Enfim, no vídeo de hoje, nós vamos fazer um teste de honestidade com os players do TopCraft. Eu vi muita galera e muitos de vocês comentando que tinha uma galera que tava roubando em massa, tava passando a mão no item dos outros. Então eu pensei assim, vamos descobrir quem é o ladrão. Vamos descobrir quem é o ladrão no TopCraft. Com um teste de honestidade, é uma ideia boa, né? Aliás, pra quem não tá entendendo isso aqui, mano, é que no último vídeo eu finalmente decorei minha casa. Finalmente mesmo. Mas falta coisa hobbit, mas amanhã eu faço isso. Enfim, eu tava aqui na minha mesinha estudando as melhores formas da gente fazer isso. E basicamente, as coisas que as pessoas mais querem roubar é minérios. Vamos botar uns blocos de diamante por aí pra ver se eles pegam? E antes do vídeo começar também, eu queria pedir uma coisa pra vocês. Esse aqui é um número real, eu olhei nas estatísticas do canal e literalmente 43% de vocês que estão assistindo esse vídeo agora não são inscritos. Então supondo que tipo o vídeo pegue 100 mil views, pelo menos 40 mil pessoas não são inscritas. Então que tá assim, se hoje, no dia de hoje, a gente ganhar 5 mil novos inscritos, é só todo mundo também aí se inscrever, verifica se tá inscrito. Eu posto dois vídeos no dia e um deles vai ser de meia hora. Enfim, deixa o gostei também que daí o vídeo vai pra em alta e recomenda lá pra todo mundo ver. Conto com vocês, galera. Então, se inscrevam no canal LXGJ. Legal. Bom, uma coisa que eu tava precisando muito é de um livro de Inquebrável, porque minha picareta tem eficiência e fortuna e aqui só tem toque suave. Oi, amigo. Olá, bom dia, tudo bom? Como que você tá? Bom dia, mãe. Como você tá? Tô bem. E bom, pra gente poder pegar os blocos de diamante, a gente precisa pelo menos de Inquebrável 3 pra essa picareta não desgastar. Então, vamos pegar um livro, vamos pra farm do Kotox e vamos ver se a gente consegue. Na real, lá já tem livro, ele me falou. Então, vamos só pra farm mesmo. Que isso, mano? Vocês viram o Dereth explodindo nos Creeper? O cara é louco, mano. Nossa, oh, nossa, cara, ficou bom aí. Eu gostei, tô feliz. E bom, gente, estou aqui na farm de XP, vou farmar um pouquinho e daí o editor vai fazer uma timelapse pra vocês, tá bom? Aí, boa, estamos no nível 30, agora a gente... Nossa, quanta bigorna. A gente pega uns livros aqui, um pouco de lápis lazuli, pegar um pouquinho mais. E a gente encanta o livro. Proteção 3, não é tão bom. Opa, durabilidade 3. Primeiro livro veio, tá? Só pegar nível 30 agora. Tá, nível 30 e durabilidade 3. Boa, vai vir mais um? Não. Durabilidade 3 de novo. Então é isso, galera. Vamos pegar dois durabilidade 3 e vamos colocar nas duas picaretas. Isso é bom, hein? Isso é bom, hein? Será bom ser mendinho também, né? Mas fazer o quê? Tá fácil, não. Beleza, nível 30 e durabilidade 3. Caraca, tá feliz. Isso é bom. Isso é muito bueno, manos. Tá, aqui tem bigornas. Na picareta 1, a Fortunis. Eu vou colocar o F minúsculo. E eu aproveitei e renomeei as nossas picaretas. Agora é a. Se inscrevam no canal LGGJ e LGJ YouTube. Se inscrevam. E o nosso mastinho vai ficar de esmagar youtubers. Toma aqui uma durabilidade que você merece. E na real, deixa eu ver se vem uma fiação aqui. Mano, será que é muito trampo fazer uma fiação 5? Bom, botar o canção na espada. Peso pena na bota. Bom. Eu vou farmar mais um pouquinho, ó. Já vou aproveitar e pegar mais encantamento, tá? O bagulho tá bom pra farmar aqui, vamos aproveitar, vai. Tá bom, gente, seguinte. Eu consegui mais um alcance 1, agora minha espada tem alcance 2. Eu consegui mais um durabilidade 3, eu não tenho o que usar, então simplesmente eu vou guardar ele. Eu consegui uma afiação 3 e uma afiação 2. E ali, na mesa de encantamento, tá vindo a afiação 3. Então, a gente vai ter a afiação 4. Isso é muito bom. Eu só preciso chegar no nível 30 agora. Prontinho, afiação 3 com afiação 3, afiação 4... E coloca no machado que eu esmago youtubers. E temos aqui durabilidade 3 e afiação 4.
E eficiência 4 também, né? Futuramente quero botar a versão 5, mas acho que é muita sorte pegar isso. Enfim, já tá bom de farmar XP, senão vou ficar aqui pra sempre. Vamos guardar as coisas. E agora a gente vai pra casa. Beleza, estou aqui no local da farm de XP do Cotox. Porém, eu saí de lá da farm e andei um pouco. Aqui, como vocês podem ver, tem uma colmeia com abelhas. Vamos pegar porque eu sempre quis uma, beleza? E estamos no bioma de flor. Eu preciso muito pegar essas flores. Por causa que sempre que eu quero construir alguma coisa que usa flor. E por sinal, eu gosto muito de decorar interior com várias cores, etc. Então flor é bem útil e eu nunca tenho. Então vamos aproveitar que eu tô aqui e vamos pegar um monte. E daí depois é só eu andar até chamar a Ravina. E lá a gente começa a pegar vários diamantes pra fazer o nosso teste de honestidade. Que por sinal, comentem no vídeo quem vocês acham que vai ser a primeira pessoa que vai falhar com ele. E outro rolê que é importante, só que eu não sei se eu falei pra vocês, é que, mano, todos os dias, 11 horas da manhã, sai vídeo no canal. Então, mano, de verdade, vocês que literalmente entram no vídeo na hora que sai e comenta, tipo, ah, cheguei agora, tava esperando o vídeo, sei lá o quê. Mano, muda meu dia, eu fico muito feliz. Então, você que aí assiste vídeo na hora que sai, brigadão, de verdade. E você também que assiste depois que sai, ou, tipo, sei lá, assiste de tarde à noite, também ajuda muito. Eu fico muito feliz nos comentários, mano. Vocês são meu mundo, gente. Tamo junto. Beleza, peguei algumas flores interessantes aqui pra fazer nas decorações da nossa casa, das nossas casas, né, no caso. Porém, hora de parar. Achamos uma Ravina. Cadê minha tocha? Tocha na mão e MLG. Agora, nosso único trabalho é literalmente descer nas cavernas o máximo possível e achar lápis lazuli. Ravina da Ravina. Legal. Essa girassol aqui, fofinha, vou levar pra mim. Olá. Não tem nada muito útil aqui. Então, sei lá, vamos embora. Tá, tem esse mob spawner aqui, mas sinceramente, pelo que eu olhei, não tem nada muito útil nele aqui. Então, deixa ele quieto. Porém, temos lápis lazuli, então. F3 mais G. Ponta 1, 2, 3, 4. E diamante. Mano, isso é muito fácil, vocês não têm noção. Isso é muito fácil mesmo. E bom, aqui a gente já no mínimo tem um bloco de diamante, porque com a fortuna pelo menos um vai duplicar. Então, bom, bom, bom. E como o lápis lazuli é um minério que estaca demais, eu vou pegar todos eles com toque suave também pra não ficar lotando inventário. Mano, aqui é uma área com muito spawner, né? Porque aqui tem aquele spawner quádruplo do Bruninho, já achei mais dois só nesse tempo andando. Achei um bagulho de ametista. Legal, vamos pegar. Tá bom, deixa eu entrar aqui nesse negócio de ametista. Deixa eu soltar esse F3 mais G. Não tem nenhum lápis lazuli aqui? Infelizmente não. Tá, quebra aqui, quebra aqui, aqui, aqui. Não vai ter nenhum crescido, não? Aqui tem, boa. É bom que esses bagulho aqui de ametista crescido é mó bonito, a gente pode guardar daí. Futuramente eu faço uma farmzinha de ametista, mas agora não é esquema, tá ligado? Pronto, tá bom de bloco, porque eu não quero pegar blocos infinitos, não. Putz, pior que o Ender Chest ia ser bom agora, né? Eu devia ter pego o meu. Tá, eu posso jogar essa linha fora, esses 17 blocos eu posso jogar fora, essa flor aqui tem perto de casa. E esse isqueiro já acaba, então deixa ele aqui também. E mais um spawner. Mano, essa parte do mapa tem muitos spawners. Tá, aqui tá começando a ter muito deep slate, então eu acredito que a gente tá na camada perto da zero aqui, né? Camada 13, tá? Lápis lazuli, boa! Tá, F3 mais G. Olha, por mais que esteja dois, um em cada ponta da chunk, eu acho que é pra cá. Mas antes, baú, né? Vamos pegar o baú, vamos pegar o baú. As tochas é boa, vamos pegar as tochas. Então vamos lá, aqui. 1, 2, 3, 4. Será que é do outro lado da chunk mesmo? Mas tá, assim é pra cá, então. Vamos até a borda da chunk aqui mesmo, vai. Ah, aqui, ó. Ainda bem que a gente achou. Por causa que o fato de ter essa mina abandonada aqui, ela pode alterar a geração do minério. Daí isso é um problema pra gente. Mas tá de boa, conseguimos achar e é isso que importa. Ó, baga brilhante, mas agora já tento, não muda nada, pegar. Tá, mais lápis lazuli. Ah, oi, te achei. Tá, e eu vou voltar lá rapidão pra pegar aquele outro lápis lazuli lá, porque eu não quero acabar passando por lá de novo sem querer e ficar procurando os blocos. O problema é achar lá, ó, acho que eu já me perdi. Ó, pra cá era ametista, né? Daí eu vim por aqui, se eu não me engano. É, era ali, ó, era ali, ó. E agora é só a gente continuar explorando até achar mais lápis lazuli, assim como... Ah, oi. Foi muito difícil, hein? Pera aí. 1, 2, 3, 4. Ah, dei achar nesse aqui, beleza. Cara, um fato curioso, na 1.16.1, que não é nosso caso, mas tá 1.7 normal, os caras bufou o diamante porque tava difícil de achar. Eu sou uma piada por acaso, Mojang? Eu sou uma piada? Se vocês botarem mais diamante, vai ficar ruim pra vocês, cara. Sério? Tá, tá. Mano, eu acho que eu acho mais diamante normalmente do que uma pessoa com X-Ray, cara, de verdade. Gente, já tem 30 minérios de diamante, é meio pack, quase, quase meio pack de minério. Opa, lápis lazuli. 1, 2, 3, 4. Putz, é na borda da chunk, mano. Deixa a mina na borda da chunk. Ó, e agora, não sei se vocês viram, mas tem atualização que as minas abandonadas podem gerar madeira bruta. Ou já podia antes. Se eu não me engano, é atualização. Ih, tem mais algum spawner por aqui. E bom, é como eu falei pra vocês. Eu odeio achar minério na borda da chunk por causa que ela pode estar aqui ou na outra borda. E nesse caso, vai estar na outra borda. Então a gente vem aqui nessa linha aqui reta. Aqui nessa borda. É bem aqui? Pera aí. É bem aqui. Tá. E aqui a gente cava pra baixo. Tá.
temos azar, vamos cavar mais. Só que antes, acabou de tocar o interfone de casa, não sei se saiu no vídeo, mas até onde tudo indica, chegou uma coisa minha, bem legal. Então, eu vou pegar o almoço pra deixar aqui pra comer enquanto eu gravo, porque se vocês estavam assistindo eu almoço gravando, entendeu? Eu almoço com vocês. E eu também vou ver se é uma boneca de anime. Pera aí, deixa eu só tampar aqui pra não morrer, né? Porque, né? Vou botar uma tochinha. Tá, notícias boas, galera. Escavei tudo mesmo. Tudinho, escavei tudo que dava. Achei. Tava na borda da chunk invertida. Eu acho que, na real, esse aqui é até outro diamante. O diamante daquele lápis azul, ele, possivelmente ele pode ter embaixo de alguma bedrock que não dá pra escavar, tá ligado? Tipo, vamos supor, ele tá ali atrás e não dá pra ver. Tipo, pode muito bem ser, tipo, alguma coisa assim. Cara, é uma coisa assim. Achamos. Será que tem um sol ou tem mais? Vamos ver. Nossa, pior que real é muito aleatório, mano. Achamos aqui brincando, querendo mostrar o exemplo pra vocês. Mas tá, achamos outro então, melhor ainda. E olha, ele é pertinho daquele buraco que nós tínhamos acabado. É, foi um bloco pro lado. Daí, aqui estamos de volta na mina. Vamos pegar o lápis azul já. Antes, eu quero fazer uma coisa. Aqui, ó, gente. Lembra que eu falei que o boneco tá chegando coisa pra mim no correio? Chegou. Um bonequinho do Rimuru, ó. Bom, comprei da China, né? Então veio um pouquinho amassada a caixa. Mas pra quem não tá ligado, esse é meu anime favorito. Da atualidade, não sei. Eu não consigo ter favorito, mas é um dos que eu mais gosto. Ó, galera, eu abri a caixa pra focar um pouquinho mais pra vocês verem melhor. Porém, é muito trabalhoso montar, tem muitas pecinhas e tudo mais. Então, mais tarde eu monto, dentro do próximo vídeo, vocês veem como que ficou, beleza? Mas quem quiser ver ainda hoje, passa no meu Instagram que eu vou mostrar lá no meu Stories, beleza? Tá aqui na tela. Enfim, vai pra lá que eu quero gravar, quero jogar Minecraft. Bom, nesse exato momento temos 28 diamantes e mais 7, que dá quanto? Que dá 35 diamantes, ainda não é o suficiente. Vamos pegar um pouco mais pra ver o nosso teste. Cara, pra cá tá iluminado. Será que aqui tem luz natural? Ó, outra ravina. Ah, que era onde a gente chamou o spawner. Vamos andar pra cá, então. Será que nós vamos ter sorte de deixar a lápis azul aqui? Uou, caverna. Caraca, menor. Pô, mó cavernão pra nada. Ó isso, mó cavernão pra nada. E eu repito, mó cavernão pra nada mesmo. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos ver quantos diamantes aqui vai dar. Vamos voltar ali pra ravina. Tá bom, vamos ver quantos diamantes aqui dá. Beleza, agora é só quebrar com a fortuna 3. Tinha 35 diamantes, né? Vamos ver. Duplicou. Isso é bom. Já dá mais que 7 blocos. Dá uns 9 blocos de diamante. Ah, já tá bom. E mais que a gente tem em casa, vai funcionar. Tá bom, vamos pra casa que o meu plano vai dar certo, eu acho. Seguinte, eu achei aqui a entrada da farm do Cotox. Agora nós desce aqui e volta pra casa. Daí agora eu vou descer aqui tudo. Vou andar os 3 minutos de barco, que é o tempo que demora pra chegar em casa. E daí lá a gente conversa, porque, né, vocês não merecem ver barcos, né? Enfim, queria aproveitar e pedir uma coisa pra vocês muito importante. Não se esqueçam de sorrir. É sério. É importante, mano. Confia em mim. Enfim, bora pra casa. Beleza, finalmente chegamos em casa. Agora é só a gente organizar tudo. Bom, aqui eu acho que é um baú que todo mundo olharia, por causa que é o baú de entrada da casa. E como eu não quero ser furtado, porque deu trabalho pegar essas flores, eu vou guardar eles aqui. Então todas as flores que eu peguei e as ametistas eu vou guardar aqui. A colmeia, eu real queria colocar ela em algum lugar, mas eu tô com receio de colocar e as abelhas morrer. Então vou deixar por aqui, outra hora eu coloco. E essas ametistas, eu não sei se tem alguma utilidade. Dá pra colocar, tipo, aqui assim? Legal. Gente, eu vou deixar aqui os dois bagulho de ametista só porque achei engraçado. Ó, dá pra usar de decoração também a ametista, galera. Tipo, eu venho aqui com a pequena e... Exemplo. Dá pra colocar ela aqui assim, olha. Mas eu não quero aqui, eu quero os pepinos mesmo. Tá, já aproveitei e quebrei essas lápis azules também. Elas a gente pode deixar aqui, não tem um porquê não deixar, não uso tanto. E esse resto aqui de itens também vou deixar. Tá, deixa eu ver quantos diamantes tem aqui também. Tá, temos 2 packs de diamantes no total. Vamos transformar tudo em bloco. Tá, 13 blocos. O nosso teste de honestidade vai se consistir no quê? A gente vai colocar bloco de diamante aqui, num lugar que todo mundo sempre vê, e ver se a gente vai roubar. Então, vocês que vê o vídeo do pessoal, mano, se algum bloco de diamante sumir, um único bloquinho que sumir, vocês vêm e me falam. E fala quem roubou. Quero todo mundo de olho. E só assim... nós vamos descobrir quem que é o ladrão aqui do TopCraft. Então, gente, quero todo mundo de olho, se reunindo com os amigos, falando aí, galera, vamos todo mundo se unir, vamos comentar no vídeo da galera pra todo mundo ficar de olho e me contar. Então, eu quero uma movimentação em massa do Exército Lajota contra ladrões. Ué? Olá, tudo bom? Vamos dar um olhar. Calma aí. Mano, eles podem dar blocos a 1.17 que não tem troca. Ele vai me dar... Tá, Marlito, vem também. Volta aqui. Bom, eu acho que o primeiro lugar que é legal colocar é colocar um aqui. Assim, ó. Bem estranho pra chamar atenção mesmo. Vou colocar um outro aí naquele buraquinho da casa que eu não arrumei ainda. Mais 2 aqui. E vou botar um aqui também, posso tentar. Pronto. Tá, então temos 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blocos de diamante espalhados pela minha casa. Vamos ver se ninguém rouba. Só pra eu não esquecer, eu vou anotar em algum lugar, que eu sou esquecido, gente. Mano, eu jurava que o Cotox tinha uma bigorna. Pronto, renomei meus blocos de diamante com 8 blocos pela casa, porque eu vou saber que tem 8 blocos pela casa. Então, eu acho
acho que vai funcionar bem. Eu vou conseguir lembrar. Então, galera, se vocês verem alguém que tá roubando os blocos ou cogitando roubar, comenta pra mim saber. Manda aqui nos meus vídeos. E se você vê no vídeo de alguém, comenta lá pra ajudar. Seu mano, Lajota quer descobrir quem são os ladrões, mano. Ajudem ele. Enfim, por hoje, o vídeo vai ficando por aqui. Agora a gente tem que esperar e ver quem são os ladrãozinhos do TopCraft. Porém, isso vai ficar pra outro dia, porque não dá pra descobrir agora, né? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei. Se inscreve no canal. Comenta aí quem você acha que é o ladrãozinho. E nós vemos no próximo vídeo. É nóis, falou e... Oba!